Salve galera, sejam bem-vindos ao FIFA Champions RJ. Lucas Boss aqui e vamos para mais um episódio da novela do Boss. E no episódio de hoje, galera, vamos ter bastante coisa. Vou mostrar para vocês o meu desempenho no torneio, que foi complicado. Vou contratar finalmente o meu novo atacante. Vou mostrar o meu campista novo, que eu já tinha anunciado quem seria, mas vou mostrar ele um pouquinho mais em detalhes e também uparei o time e uparei os meus impulsos. Então, bastante coisa no vídeo de hoje. Então, já deixa o like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho, que tudo isso aí é importante demais. E sem mais enrolação, vamos para o vídeo. Começando com o meu desempenho no torneio. Galera, essa semana aqui foi complicado jogar o torneio. Eu tava jogando meio mal. Tava acontecendo umas jogadas meio bugadas, tava pegando time forte, pegando time top mesmo. Tava realmente complicado, foi uma das piores semanas jogando torneio. Pra falar a verdade, quando eu joguei a terceira rodada, eu pensei assim: ainda bem que acabou essa merda. Queria falar não, mas é muito cansativo. Enfim, na minha primeira jogada foi a que eu mais passei raiva. Consegui um 9/12, perdi alguns jogos horríveis, uns jogos nojentos. O goleiro parecia que virava Homem-Aranha, chute que era para entrar não entrava, aí roubava, acabava o jogo antes, o adversário tinha mais 10 segundos depois que o jogo acabava, tava realmente complicado. E em razão disso aí, de eu ter ficado muito nervoso, eu acabei não gravando as últimas partidas. Então eu vou mais falar do meu desempenho e não vou fazer que nem eu fazia nos episódios anteriores, onde eu colocava a partida acelerada com uma musiquinha. Eu vou só mostrar um trechinho. Então, ó, vou mostrar um trechinho aqui, só para vocês verem como eu tava puto e foi aí que eu decidi não gravar. Então, ó, coloca o fone de ouvido aí, ou abaixa o volume, ou sai de perto de seus pais, porque vai ficar meio pesado. Vou deixar um trechinho aí da minha raiva, só para vocês verem. Ele começa a merda, cara. Ah, meu Deus! É, galera, foi complicado. Eu fiquei puto pra caramba. Mas enfim, na segunda rodada, galera, eu consegui um 10/12. Também não foi um desempenho bom, mas assim, 10/12 não é algo ruim, não. Toda semana eu faço alguma enquete aqui no canal perguntando como é que foi o seu desempenho no torneio. E a maioria da galera não consegue o 9/12, não consegue vencer mais que 9 partidas. Então, 10 partidas ainda assim é um bom desempenho. E na terceira partida, no terceiro turno, eu consegui mais um 10/12. Venci 10 partidas de 12. Foi outra rodada complicada, mas graças a Deus acabou. E na segunda rodada mesmo, galera, foi a rodada que eu consegui os pontos suficientes para pegar o Cruyff. Então, na própria segunda rodada, eu fui lá e resgatei o Cruyff por 4 mil pontos. E mesmo resgatando o Cruyff, galera, por 4 mil pontos, ainda sobrou 1.000 pontos para a próxima vez que vierem novos Icons. Não sei quando volta, eu acho que quando voltar vai ser em algum evento, não vai ser mais em torneio, não. Eu acho, pelo menos, porque, sei lá. Eu tô sentindo que vai ser de um modo diferente, mas não tenho como provar nada. Enfim, independente do modo que venha, eu já tenho 1.000 pontos guardados lá. Porque a EA falou assim em seu Twitter que aqueles pontos não são zerados. Então eles serão mantidos, aqueles pontinhos lá que você não gastou. E negada, assim que eu peguei o Cruyff, eu já o vendi. Coloquei no mercado lá, vendi por uns 22 milhões de coins. Então com o Cruyff à venda, era só esperar, era questão de tempo eu contratar o meu atacante novo. Depois que ele foi vendido, aí sim, era a hora de pegar meu novo atacante. E o escolhido ali para ser o companheiro do Mbappé não podia ser ninguém mais, ninguém menos do que o CR7, galera. Acabei contratando o Cristiano Ronaldo, over 96, uma cartinha que já fizemos review aqui no canal, e inclusive ele é nosso líder em nossa tabela de reviews. Paguei 23 milhões de coins nele, foi uma bolada, mas assim, o Cruyff praticamente pagou esse CR7 aí. E negada, eu não sei se vocês se lembram, mas sexta-feira eu postei aqui um vídeo montando o time pro torneio. E nesse vídeo aí eu já iniciei ele vendendo o Vieira e avisando que quem entraria no time no lugar do Vieira seria o próprio Lampard.
E galera, foi isso mesmo que aconteceu. Eu acabei comprando Lampard um pouquinho mais caro do que deveria. Eu paguei 8 milhões de coins nele, mas eu poderia ter pegado mais barato. Ele está valendo hoje 6 milhões e meio. E é aquela velha coisa que a mãe falava sempre pra mim: quem tem pressa, come cru, pai. Então acabei perdendo 1 milhão e meio nisso aí, mas vida que segue. Eu achei que ele ia subir de preço, né, e não cair. Fui burro, nubei, então perdi 1 milhão e meio, mas não faz falta por enquanto, né? É claro que uma hora vai fazer falta, mas por enquanto não fez. Então, com o CR7 e com o Lampard no time, o meu time estava finalmente finalizado e ainda sobrou ali alguns milhõezinhos de coins para eu upar o time e upar os impulsos. Então, eu comecei upando o time. Então, peguei o Lampard e upei ele para o over 93, principalmente usando o Petit como jogador principal. Usei o Petit e mais algumas cartinhas que eu tinha ali no time, e com isso upei o Lampard para o over 93. E negada, esse Lampard aqui é uma cartinha monstruosa. Infelizmente ele não é defensivo, né? Então o Gulitão vai ter que jogar por dois ali na parte defensiva, mas ele é sim uma cartinha excelente. O chute dele é simplesmente perfeito. Muito disso é claro porque ele tem um impulso de chute, né? Que é o melhor impulso para atacantes e caiu muito bem em meu meio de campo. Depois de upar o Lampard, galera, era hora de upar o Son. Peguei o Sonzinho lá da massa, minha cartinha que está há mais tempo no time, e upei ele do over 92 para 93 usando o Dendonker como XP. E negada, desculpe aí pelo barulho de fundo, né, porque tem um desgraçado batendo martelo aqui de noite e tem um cachorro filha da... lazarento. E agora chegou finalmente a hora mais triste do vídeo. Chegou a hora de eu dar adeus para o meu Kane. O Kane, que me acompanha há bastante tempo, será usado como XP para o Mbappé. Eu pensei em colocá-lo no CR7, mas como o CR7 já estava 96 e o Mbappé estava 94, é no Mbappé mesmo que vai o Kane. Com o Kane em cima do Mbappé, o Mbappé foi para o over 96, ficou com o mesmo over de CR7, e com isso o meu ataque, na minha opinião, fica excelente. Cristiano Ronaldo, Mbappé e Messi. Um ataque realmente muito bom. E com o que eu tinha no inventário, só deu para upar isso aí por enquanto. Depois, em outros episódios, eu tentaria upar o time mais, mas por enquanto é isso aí que consegui. Depois de upar o jogador, então, era hora de upar os impulsos. Eu tinha ali bastante impulso para upar. Gastei bastante grana upando os impulsos, né? Porque tá caro pra cacete upar impulso. Eu tinha mais impulso azul, depois tinha mais impulso cinza e um pouquinho menos de impulso verde. Mas consegui jogar quase todos eles para o nível 10. E eu tenho em vista também que eu vou pegar bastante impulso específico nesse evento aí que tá rolando agora, o evento de transferência. E eu acho que se tudo der certo, amanhã ou depois eu tento lançar um vídeo dando algumas dicas para você destruir nesse evento aqui, né? Claro que já passou 2 dias, né, se lançar amanhã, mas eu acho que vale a pena. Não prometo, mas vou tentar. Enfim, galera, upando o over do time, upando algumas cartinhas e upando os impulsos, eu pulei 2 overs. O meu time estava no over 101 e agora está no over 103. Um over bom, deveria estar mais alto, né? Mas quem acompanha a novela do Boss há bastante tempo sabe o porquê o over não está tão alto assim. E com isso, negada, o meu time está finalmente finalizado. Na minha opinião, ficou um time muito bom. É claro que no futuro pode ser que eu troque algumas cartinhas, né? Por exemplo, se vier um Sérgio Ramos Tots aí top, talvez ele entre no time. Mas de início, o time está pronto por um bom tempo. A minha meta principal agora é upar o time. Chegar no over 110 é a minha meta para esse FIFA aqui. Como vocês podem ver aí, ó, do meio para frente, todo mundo over 93+. Agora a meta principal é upar a zaga, né? A zaga precisa de um up aí, principalmente o goleiro, o Bailey, e vamos passo a passo que a gente chega longe. Na minha opinião, meu time está excelente para uma continha que não gasta FIFA Points, também não faz trade, porque como eu falo para vocês, eu não manjo nada de trade.
Quem acompanha o canal aí sabe que nós nunca postamos um vídeo trade, justamente porque a gente não entende muito. Então, ó, tudo isso aí na raça, isso aí é a prova que qualquer um que começar ao FIFA agora, daqui a um tempo, consegue sim montar um time top sem fazer nada, só jogando eventos, aproveitando cartinhas e tal, que dá sim pra montar um time top sem trade e sem FIFA Points. E se você quer a prova disso aí, é só você acompanhar a novela do Boss. Temos aí desde o episódio 1 até esse episódio aqui. Cada episódio com uma mudança, algumas mudanças grandes, outras pequenas, mas tem tudo aí. A galera é muito impaciente, tipo assim, começou a jogar FIFA agora e já quer ter um time top. É um negócio que leva tempo, então, ó, passo a passo a gente chega longe. Enfim, negada, o vídeo é basicamente esse. Muito obrigado por vocês verem ele até aqui. Se inscrevam no canal, ativem o sininho, deem opiniões aí do time, o que você trocaria, o que você não trocaria. É claro que mesmo que você fale o que eu deveria trocar, eu não vou trocar porque o time está finalizado. Vai ficar assim por um bom tempo, a menos que eu ganhe alguma cartinha muito top. Mas por enquanto eu não tenho a menor intenção de trocar ninguém. Então deixa o like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho. E é isso aí, galera. Falou, valeu, fui e tamo junto. Yo, ritmo é isso, ela não indaga a jogada do pai. Ando meio crazy, baby, com a rapaz, às vezes é mais de 13 base. My lady, look into my face, come back my wave. Bitch, don't kill my vibe, please. Manda foca, holy shit.